Cidade de México, GH, há poucas semanas de que se apresentará o incidente de Zag, presuntamente los hackers vuelven a victimizar a TV Azteca, siendo ahora la conductora Patti López de Lacerda la afectada. Publicações ponham ao mar Zeron como é o responsável de la filtração de las fotos íntimas de la apresentadora de la cadena del Ajusco, pero tanto Zeron como López salieron a desmentir tales acusações. Chiquiero o masto, Patti López de la C, arroba Patti López de la que, 26 de junho de 2018, solo me resta refrendar mi apoio y respeto a mi companheira de programa, una mujer trabajadora, inteligente pero sobretudo gran companheira. Le pido respeito y no é ser caso dar réplica a informação falsa, explico a su companheiro de profissão, Omar. No obstante, vejas indicam que Estados Unidos e Reino Unido haviam advertido com anterioridade sobre a vulnerabilidade de las redes de Wi-Fi que os visitantes usariam em sua estadia em Terras Russas. Ya que los hackers informáticos de la zona han colocado virus en los providores de internet en Alambrico. Imaginemos cosas chingones. Mañana gana América Azteca Airports.